E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bora que bora, que hoje eu quero deixar esse som funcionando, hein? Bateria da parafusadeira na mão. Vou começar a montar a caixa dos alto-falantes de novo. Passar a fiação para ver se a gente deixa tocando no máximo hoje. No máximo pra gente deixar no próximo vídeo. Se não der hoje também, regular, deixar reguladinho, beleza? Bora que bora. Tá vendo que eu sempre falo que nunca encaixa direito? Eu tinha montado essa madeira pra cá, ó. Depois vou ter que dar uns par de retoquinhos. Ela era pra lá, afastada aqui, ó. Fui pôr a caixa, ficou torta. Tá vendo que tava difícil de subir e descer. E ela não tava difícil. O amortecedor acaba de levantar, ó. Acaba de levantar. Ele segura pra baixar, ó. Pra não baixar de uma vez. Agora ficou certo. Põe a potência ali em cima pra gente começar a ver como que vai passar esse cabeamento. O ruim que tá escuro pra caramba pra mexer aqui. Na câmera parece que tá claro. Mas lá dentro, tem hora que eu tive que pôr a câmera lá dentro pra poder aproveitar o flash. Vambora que bora. Vamos ver se nós montamos isso aqui hoje. Eu quero ver tocando.
Isso aí, galera. Essa é a potencinha que eu tenho. É bem feinha a potência, mas é funcional, cara. Sempre usei essa aqui. Faz muito tempo que eu tenho ela. E vou começar a montar os fios pra ver por onde que a gente vai esconder esses fios. Olha o breu que tá lá. Já eu ligo o flash e mostro pra vocês. Vou começar a montar os fios aqui. A chavinha já tá no jeito. Bora. Aí, galerinha, tudo com terminalzinho, positivo, negativo, corneta. Fazer o furo na caixa para apoiar os dos falantes. Vai sair bem por aqui, ó. Dos falantes eu gosto de ligar os dois aqui em bridge. Então, fazer um furinho aqui, já sai direto. Então, o restante dos fios que a gente vai ter que esconder, esses três, o remoto, que falta eu passar, e o RCA. Beleza? Vou fazer os furinhos aqui, colocar os alto-falantes, vocês já vê como vai ficar. Os falantinhos nessa caixa preta aqui vai ficar bonito, hein? Bora, bora ver. Aí, galera, primeiro tá no lugar. Eu passei o fio dele por dentro da caixa, saindo ali, já sai bem no pé da potência. Então agora eu coloco o mesmo aqui, o daqui, né, saindo já o fio junto, vai sair bem do ladinho da potência. Ó, esse alto-falantinho da Pioneer é bonitinho, né? O meu tá meio amassadinho, cara, mas vai ficar bonitinho. Depois qualquer coisa eu compro aquela telinha que vai na frente, dá até mais segurança. Pau tora. Bora, bora. Vamos apanhar o próximo. Vou passar o RCA e ver se isso aí toca, né? Esse som tá desmontado faz tanto tempo em cima do guarda-roupa lá que eu não sei nem se funciona mais. Tomara que funcione, hein? E aí, o que vocês acham? Aí, galera, ó, dá até pra empurrar um pouquinho mais pra dentro ali.
os alto-falantinhos ligados, filé, as cornetas, positivo, negativo, tudo com terminal. Vou dar mais um apertinho, parece que ficou frouxo. Positivo é embaçado, não pode escapar. Beleza? Dá mais um aperto aqui. Já dá um jeito de colocar uma travinha aqui pra prender isso aqui. E o RCA que é do lado de lá. Bora que bora. Tem que passar esse RCA de lá da frente pra cá ainda, hein? E aí, galera. Antecipei um pouquinho aqui, esqueci de gravar porque eu tô agoniado pra encerrar isso aqui. Então os RCA tá no lugar. Põe uma travinha aqui pra não... Na hora que a caixa subir não movimentar. Por enquanto tá só passado aqui. Eu vou ver se eu faço um furo ou o que eu faço mais pra frente. Por enquanto, por hoje vai ficar assim. Aqui todos os cabinhos de ligação. O remoto. O negativo, o positivo. A corneta, os subs. Passei tudo aqui, prendi com essa travinha também. Passei aquele organizador de fio, igual de computador, pra não ter problema de na hora que levantar. O meu medo era na hora que levantasse, mudasse esses fios, arrebentasse. Então aqui, ó. Deixa eu pegar com a outra mão aqui que ficou ruim de levantar agora. Ó, levantou, bonitinho, os dois alto-falantes, corneta. O RCA tá aqui ainda, nem acabei de passar. Olha lá o jeito que ficou lá dentro, os cabinhos. Na hora que levanta. Ficou bem fixo. Não tem problema de quebrar. Então aqui beleza. Agora eu vou acabar de passar esse RCA lá pra frente, como eu já usava antes. Então já tem o botão do remoto aqui. Eu só não sei onde que tá essa porquinha daqui. Mas depois eu já vejo onde que tá e já uso o mesmo botão. Já tá prontinho, né? E é isso aí. Vamos ligar ali pra ver como que vai ficar. É isso aí, galera. Vou mostrar pra vocês o jeito que ficou ali. Tá ligado já o som. Só que falta muita regulagem ali. E tá de noitão. E como eu já reclamei de som aqui na vizinhança, eu não posso fazer barulho, né? E domingão à noite, velho. Eu tenho criança pequena, muita gente tem criança pequena. Então assim, regulagem vai ficar para outro dia, galera. Vocês não me levem a mal, não é enrolando nos vídeos aqui não, mas tá montado, tá funcionando. Lá na frente tá desmontado no rádio ainda, mas falta apoiar o botão. Mas tá funcionando. Tentei regular, não deu pra fazer a regulagem que eu queria agora, porque essa hora não dá pra fazer barulho, né? Mas é isso aí, deixa eu mostrar pra vocês que é o jeito que tá. E é isso aí, o jeito que ficou. Instalaçãozinha aqui, testando pra ver se ligava. Tive que mudar algumas posições aqui. Essa potência é bem velhinha, gente, então tem que ter paciência com ela. Tem uns botões aqui que já não funcionam mais, da regulagem. Algumas saídas aqui não estão funcionando, mas toca bem. A potência tá ligada, a luzinha de ligado, tá funcionando. Então, o somzinho ficou dessa forma. A gente abre para fazer o paredãozinho, como a gente falou, e para pegar as coisas aqui embaixo, mexer ele no bloco. A luzinha aqui. E é isso aí, galera. Vou encerrando o vídeo por aqui, que hoje já deu. Olha o jeito que tá aqui dentro. O rádio tá tudo pendurado. Eu liguei o remoto direto ali só pra testar se ia ligar a potência, porque fazia muito tempo que tava parado, mas tem um botão ali já no jeito, já vou apanhar. O RCA eu já passei tudo, já tá passado ali, só esconder aquele pedacinho ali. E é isso aí. E é isso aí, galera, assim eu encerro mais um vídeo. Vamos marcar de testar esse som agora, pra ver se tá uma qualidadezinha média. Não precisa muito barulho, que é um somzinho pequeno. São dois alto-falantes de 10 e tudo mais, não quero derrubar a casa também, né? É um somzinho tranquilo. É isso aí. Aí no próximo vídeo, só a regulagem, vocês já vão ver esse som tocando. Valeu, até o próximo vídeo. Fui!